Coloquei com o restinho que tinha. Quando o cara é gordo mesmo, né, velho? Uma hora da manhã na Casa Maromba, o pessoal tá fazendo massagem. Tamo aí, né, tamo pai? Aí, né? Pegando todo mundo, eu fiz também, ó. Fiz em mim, preciso voltar pra dieta. Tatuador aí vai fazer alguma coisa em mim também. Vai fazer o que em nós aí, pai? Fazer essa abelha aqui, ó. Abelha colorida. Abelha com a cara de CT. Não era esse CT com a... Esse com as cartas? É, pai, faz um trampo, sei lá, um coringa na mão, pai. Fechou. E o próximo trampo que eu vou fazer, galera, foi essa ampulheta. Eu que tive a ideia, né? Eu que tive a ideia, não. Cadê a ampulheta, pai? Rasgou? É? Puta, não sei se o pessoal jogou fora. Né? Caraca. Mas a gente imprime de novo, pô. Faz outro. É, só tá o sucesso aqui, ó. Só tá o sucesso. E fazer que sucesso leva tempo. Eu vou fazer uma tatuagem aqui, mano, mas o tatuador tá um pouco com sono. Se eu der um pré-treino pra ele, qual a chance dele dormir hoje? Tá mais, aí é... Só vai dormir segunda. Que horas são aí? 3 da manhã, né, Max? 2h35, pai. 2h35, quem tatuou 2h35 da manhã, pai? Só você. Pai, mete macho aqui, pai. Você tá com cara de sono. Que isso aí, mano? Ó, toma. Misericórdia. Eu vou ficar tremendo, né? Vai nada, pô. Vai tatuar legal agora. Quase que não desce, rapaz. O que o tatuador tá fazendo, pai? Tá louco, velho. Bateu ou não bateu? O cara bateu, meu brother. E aí, Beso? Tá indo embora? Vamos lá, pai. Vamos lá, passar uns dias lá, ver que eu quero da vida. Como umas malas aí? Meu malinha aí. Bison patrocinando nós. Bison. Vem lá na feira. Paulo me deu. Agradeço o Paulo. Tamo junto. Bison também. Do Power te deu o quê? Hã? Tudo Bison. Que Power a deu Paula. O quê? Ah, Paulo. Não, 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 a Paula. Deu na Bison. Mas aí, o que você vai buscar nesse tempo fora aí? Nesse tempo fora aí, o que você vai buscar? Eu vou buscar me acalmar mais. Acalmar o coração. E o trabalho? Trabalho em primeiro lugar sempre, né, pai? Vou voltar pra ser... Pra voltar 200% melhor, pai. Tem puta potencial aí todos. Olha, cara, olha qual que a gente montou, mano. A estrutura. 5 vezes, pai. A gente tá aí, dá pra gente triplicar isso aqui, pai. Só nós. Ali vai reformar, cara. Pra você ter ideia, vai sair todo o piso lá de cima. Pelo fato de ter essa infiltração e essa. Vamos fazer uma parada que eu particularmente gosto de uma parada... Pra não ter defeito. O engenheiro também é um cara que não gosta de ter defeito. Ele falou, Toguro, eu errei. Vou tirar o piso de cima, vamos comprar uns pisos novos. Estamos pra fechar uma parceria de piso novo pra ajudar ali, vamos ver. Então, tá indo embora. Pegou o voo pra que horas? 6 da manhã. Vou sair daqui 4. Eu chequei. Tá emocionado aí? O olho tá meio vermelho. Tava chorando aí? Ah, eu choro não, mas... Tá chorando aí, né? Isso aqui, pai, é... Fala a verdade, eu amo isso aqui, pai. Eu amo estar aqui na Casa Maromba. Eu amo estar com os meninos aqui. Eu amo fazer o trampo. Isso aí é pecado. Não, não pode amar. Não. Então, essa estrutura aqui, pai, né? Puxando saco de ninguém, nem nada. Vai na casa de milhares de youtubers aí no Brasil, nada. Vem, vamos competir. Quem tem a melhor estrutura, pai? Shape inexplicável, mano. Só é do cofre é embaçado. Não, mas do cofre não tá aqui, pô. Tá nos Estados Unidos, não conta, pai. Tem os caras aí fazendo a mansão nos Estados Unidos, acho que o João Vlogs também tá lá. Os caras tá na mansão, mas nós. Mano, eu fiz com amor, pai. Isso aqui, faz. Quer alugado, pai? Aqui vem de. Quer alugado? Não, não é alugado. Tem documento, pai? É nosso. É nosso, pai. Então, aqui foi feito com amor e carinho. Tudo que eu fiz aqui foi pensando que era pra minha casa, sabe? Então, desde o porcelanato, desde as televisões. Eu lembro no vídeo. Foi feito por... Queria fazer um lugar com o mesmo luxo que você tem para as pessoas que foram conviver com você. É, pô. Eu gosto, pô. Granito, top. Vocês vão ver o que nós vamos aprontar na casa 2.0 ali, galera. É realmente feito de coração. Para ninguém sair da minha casa e falar mal, velho. Mas a maioria das pessoas sai falando mal, né? Faço estrutura de coração, velho. Todos vêm aqui, eu tô reparando, mano. Todos estão com parceria no Instagram aí.
todos que vieram pra cá estão postando lá storyzinho com parceria. Até o momento ninguém chegou junto. Mas até aí não vou cobrar ninguém. Cada um dorme com a consciência. Eu durmo tranquilo, Fábio. Eu durmo tranquilo. Então, Vezão tá indo embora. A Casa Maromba é 3h30 da manhã, Fábio. Você pega a visão. 3h30 da manhã, velho. E a tatuagem, curtiu? Curti. Eu não mostrei no... Tá dolorida, viu? O sucesso leva tempo. Eu vou fazer uma dessa. Na realidade, você roubou minha arte, né? Não, foi você que me deu a ideia e não fiz. Leãozão. Pesado, hein, velho? Top demais, Fábio. Tá fazendo o que ali pra comer? Frango. Frangão. Tá tendo frutap. Isso aqui vai limpar, Telos. Eu vou dar uma reformada. Eu gosto de tudo. Eu gosto de tudo top, geladeira top. Tudo que tem aqui é feito de coração. Então, vou terminar minha tatu ali. Olha como tá ficando. Uber, pai. Uber. Vê como tá a tatuga. Tá legal? Tá sim. Não é sorte, ó. Não é sorte. Você que não sabe, quando eu trabalhava com meu pai era um cara que construía muito, né? Ele tinha várias obras e todas as obras ele tinha uma equipe de pedreiro. E toda sexta-feira ele pagava os pedreiros. E eu tinha 15, eu passei 3 anos da minha vida com meu pai e 3 anos da minha vida toda sexta-feira jogando baralho, batida. R$10, mano. A maioria dos meus salários vinha do baralho, velho. Eu sei que muitas pessoas falam que é ilícito, que é isso e aquilo. Eu sou muito bom com cartas, mano. Sou muito bom. E não é sorte, cara. É a puxada que você dá na carta. É a energia que você traz. É a sabedoria de blefar, de saber jogar, de olhar no oponente. Por isso que eu quero ir pro poker. Tem esse lado também. Por isso que eu tatuei o ET com essas cartas na mão. Vamos aí, tatuador. Opa. Bateu, mano. Vamos dar play? De branco, foi, mano. Quis ficar que nem a Ana Maria Braga. Tem isso? É. Nossa, cara, aí. 3 horas da manhã, ninguém dorme na Casa Maromba, hein, velho? Ele mirando a Ana Maria Braga, acertando o Mano José, mano. Se faltou disso que eu vou dormir. Mano, eu vou dormir tão bem também, pensando do lado bom, pai. Vai dormir bem? Vou, graças a Deus. Vai dormir bem, dorme bem aqui. Dorme bem aqui? Dorme o dia inteiro aí, não dorme? Galera, Casa Maromba é 24 horas ativa, galera. 24 horas aí, ó. Max virou... Não virou integrante, mas quase, né? Quase. Tô mais aqui do que lá, porque aqui eu fico contente, as pessoas me abraçam, fico feliz, esqueço os problemas. E vai botar o shape agora, né? Com certeza. Né? Os caras me zoando, Max, que eu tava zoando você lá no vídeo, pai. Uma chance, pai. Brincadeira, pô. E aqui é tatuagem 24 horas, hein? Tem isso? Tem, 24 horas. Tatuador, vou deixar o Instagram certinho. Pra entregar, hein? Você faz... É o primeiro trampo que você faz fora de casa ou você... Primeiro que eu faço fora de casa. Mas eu vi você fechando, negociando ali, se o cara pedir, você vai. É. Porque muitas pessoas, mano, eu conheço... Eu tenho uns 3 amigos que, tipo assim, os cara, o horário dos caras é meio foda, tipo 1 da manhã, 3 horas da manhã. Tem uns caras que é rico pra caralho, que não gosta de sair de casa, tem medo de sair de casa. Tem jogador, então, se você é um desses casos exclusivo aí, chama o Melo que ele vai, né? O que eles estão fazendo ali? O pessoal tá dormindo aqui. Qual a chance, pai? Sai hit. Ah, Jonas, esse ano não dá pra chutar duas, três aí. Você acha que esse menino aí vai ser um... Um quê? Um MC famoso? Eu acho que vai. Você tem dom, pai. Yes. Eu vi uns shows da rapaziada aí, eu... Ó, vai dançar comigo, hein, pai. Vai dançar com você? Vai dançar. Baixa chance. Baixa chance. Eu vou estar do lado olhando. Segurança. Vai? Vou. Baixa chance. Todas. Como é que tá sujo? Tá gravando já? Uhum. Mano, 6 horas da manhã. E é nós tatuando, velho. Mostra a tatuagem aí. Zerou? Zerou não, né? Falta mais um swipe e meio. Topzinho. Rapaziada, acabei meu treino, acabei minha tatuagem. Meluzão aí colou junto. Tamo junto, mano. Fidelizou. E na real só fiz a tatu, mano, porque eu vi o trampo dela, pai. Eu não tinha, sei lá, confiança. Hã? Você foi a cobaia. Mostra aí. Ah, foi a cobaia? Foi, mano. Eu curti demais o trabalho dele, velho. O sucesso leva tempo. Frasezinha. E olha esse leão, mano. Pesado, rapaziada. Se você quer fazer alguma tatuagem. É pecado, viu? Ah, tu é pecado também, é o traço.
O único problema é que deu B.O. com a mulher, né, mano? É, mano, ficou triste. O cara tá tristão, pai. Tava mó animado. A mulher pesou, mas manda ela ver o vídeo aí, pô. Tô trabalhando aí, 6 horas da manhã, sol nascendo. E primeira vez que você faz um trampo assim, sol nascendo e o cara... Sol nascendo, mano. E mano, na tá casa tristão, do cliente, velho. Ah, fica um pouco, né, velho? Pô, pai, primeira mas... vez que ela desconfia de mim, mano. Pô, pai, mas é questão de... Olha, Facebook aberto aqui, pai. Deixa os caras querendo acolher meu Facebook. Mas estamos trabalhando, Sasso. Não é não? Aí, vou deixar mano, o Instagram do Melo aí, o WhatsApp também pra você fazer seu orçamento. E a primeira ele tem estúdio, galera. Vai no estúdio dele, né? Ou se você quiser fazer um trabalho diferenciado. Nossa, olha esse nascer do sol. Nós vamos subir lá na laje. Aquela gravação pesada, na quebrada. É isso. Olha que pesado, mano. Olha o sol lá. Falei que o sol nasce pra lá, velho. Último vídeo eu tava na dúvida, mas ele nasce ali. Ó, galera, tá cada dia mais a... O trabalho vai sendo feito aí, ó. Aí tatuador conhecendo a laje. Olha essa visão. Uma quebrada. É isso. Então eu vou finalizar o vídeo pra vocês. Vídeozinho aí mostrando minha tatuagem. Minha tatuagem nova. Curti demais. Eu queria sempre ter feito uma tatuagem com baralho na mão. Baralho tem história na minha vida. Expliquei que quando meu pai construía, tinha pedreiros lá. Eu passei 3 anos da minha vida jogando baralho. É, dos 15, mano, era bom, velho. Era bom, jogava cacheta no nome do jogo. Você pagava a cacheta de 20 conto. E era 10 pessoas, então era 200 reais. Se eu ganho a cacheta inteira, eu ganho 200 reais. Se eu racho, dá pra rachar, dividir. Pô, legal pra caralho, velho. E tamo aí. Vídeozão pesado pra vocês. Tamo junto. Queria agradecer a todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando essa evolução da minha casa, da nossa casa. Na casa de vocês aí, vocês estão curtindo demais. E todos têm a oportunidade de estar aqui, velho. É questão de energia, é questão de acreditar e de realizar, né, Felas? Queria agradecer todo mundo que tá junto, todo mundo que tá acompanhando. E ia pedir para vocês fidelizarem aí no site, né? Shapeinexplicável.com ajuda muito isso acontecer. A construção acontecer ajuda demais a construção acontecer. Sitezinho, mano, o Boné Trucker tá pesado demais. Top, gostei demais. E tamo junto, ó, tatuador lá. Tatuador tá pesado, curtiu o trabalho dele, ele chegou na humildade. Eu vou agrupar, quero fazer um trampo. E a Jéssica queria fazer um trabalho, ela quer fechar o braço dela. Acabou rolando. E é isso aí, pai, vou deixar o WhatsApp. Vai vir quando fazer mais? Semana que vem já? Semana que vem, pô. Já traz a moeda pra ela não ficar desconfiada, né? Vou trazer ela amarrada. Amarrada. Então é isso, fala assim, a rapaziada dormindo ali, tá acordando todo mundo. E logo menos todos os quartos vão ser pra cá, né? Todos os quartos vão ser pra cá. Aqui vai ser novidade. Nem eu sei o que vai ser. Fideliza.